Fala galerinha, tudo beleza? Franco Gameplay aqui na área para mais um videozão e hoje vamos dar continuidade na promoção que tá rolando lá na Epic Games Store, chamada de promoção de fim de inverno, no qual temos muitos jogos baratos em oferta e nesse vídeo aqui eu vou dar continuidade em mais jogos, porém vamos falar de games aí por menos de 20 reais. Então se você curte vídeos assim, já peço para você sentar o dedo no like, se inscreva também no canal para não perder nada que eu posto aqui e feito tudo isso sem mais enrolação, vamos conferir aqui alguns destaques por menos de 20 reais. Bom, galerinha, começando aqui com o primeiro jogo da lista é o MotoGP 2021, saindo por R$13,19 com 85% de desconto. E lembrando que esse jogo foi lançado em 2021, lá no comecinho do ano, e sem dúvidas é um excelente jogo aí de corrida de motos, principalmente se você é fã do evento aí de MotoGP. E agora também temos o Killing Floor 2, que é mais um excelente jogo de tiro e ação em primeira pessoa, que tem também elementos aí de terror, saindo por R$13,99 com 75% de desconto. E se você curte jogos que dá para jogar em modo cooperativo e online, esse aqui é perfeito para você se divertir com seus amigos. E agora também temos o Fallout 3 na edição do jogo do ano, saindo por R$13,19, batendo 67% de desconto. Darksiders 2 na versão definitiva, que é aquela versão melhorada com gráficos aí em HD, saindo por R$13,99, batendo 75% de desconto. E se você gosta de um bom jogo de ação com muito RPG e hack and slash, com certeza vale a pena comprar esse game. E mais um jogão da franquia de Metro, temos agora o Exodus, saindo por R$14,75 de desconto. E lembrando que esse aqui foi lançado em 2019, e essa versão de PC é aquela versão melhorada com gráficos aí mais modernos. E agora se você busca um jogo curto, bom e barato, e principalmente para jogar com seus amigos em modo cooperativo local, temos o Brothers: A Tale of Two Sons, saindo por R$14,24. Darksiders Genesis também entra aqui nesse tipo de promoções, é mais um bom jogo de ação e aventura, saindo por R$14,49, batendo 75% de desconto. E agora, galerinha, temos o Hood, Outlaws e Legends, que é mais um excelente jogo de ação em modo furtivo, saindo por R$14,80, batendo 80% de desconto. Lembrando que esse jogo já foi dado de graça aí na Epic Games Store e sem dúvidas é um excelente jogo e vale a pena demais aí comprar caso você não tenha resgatado ele de graça. E agora também temos o Wolfenstein The New Order, saindo aí por R$14,99 com 70% de desconto. E agora também temos aí o consagrado Blue Fire, que é mais um excelente jogo de plataforma com muita ação e aventura totalmente feito no 3D, saindo por R$15,19. Borderlands 3 entra aqui na lista de promoções, saindo por R$17,98. E agora também temos o Far Cry 4, que é mais um ótimo jogo também da nossa Ubisoft, saindo por R$17,99. E também não posso deixar de falar do Far Cry 3, também é mais um ótimo jogo, saindo por R$17,99. E agora também temos o Assassin's Creed 1 na versão Director's Cut, que é aquela versão melhorada, saindo por R$17,99. Mafia 2 na versão definitiva também entra aqui na lista de promoções, saindo por R$18,80. E agora também temos o Mafia 3 na versão definitiva, dando sequência aí na franquia. Esse aqui é aquele jogo melhorado, saindo por R$18,80. Darksiders 3 também entra na promoção, saindo por R$18,87, batendo em 75% de desconto. Watch Dogs 2 também é mais um ótimo jogo, principalmente se você gosta de jogos do estilo GTA em mundo aberto. Com certeza vale a pena comprar esse game. Ele tá saindo por R$19,49. Assassin's Creed Rogue também entra aqui na promoção, saindo por R$19,79. E mais um bom jogo aí de narrativa e também muita aventura. Temos o Journey, saindo por R$19,99. Road 96 é mais um daqueles bons jogos que tem muita, mas muita narrativa, saindo por R$19,98. Jurassic World Evolution, o primeiro jogo da franquia lançado lá em 2020, saindo por R$19,99. E agora também temos o Ghostbusters The Video Game Remastered, que é a versão aí remasterizada do jogo dos caça-fantasmas, saindo por R$11,99 com 75% de desconto. Torchlight 2 também entra na lista de promoções, que é mais um bom jogo aí de hack and slash, com aquela câmera por cima, que lembra até mesmo jogos igual ao Diablo, saindo por R$12,24. E para fechar aqui a nossa lista de promoções, temos o Spirit of the North,
Art, que é mais um bom jogo de aventura com muita narrativa, saindo por R$12,91. Bom, galerinha, chegamos ao final de mais um videozão. Esses aqui foram os jogos baratos de hoje, lembrando que as ofertas vão até o dia 16, então corre para poder aproveitar. Eu vou ficando por aqui, galerinha, nos vemos em um próximo vídeo. Um grande abraço, valeu e fui!